Brasil recebeu recentemente da Organização das Nações Unidas um certificado de excelência por seu desempenho como intermediador de conflitos nas mais diversas operações de paz. O certificado da ONU foi entregue ao Centro Conjunto de Operação de Paz do Brasil, o CECOPAB do Ministério da Defesa, que desde 2010 é responsável pela formação de militares que participarão desse tipo de missão. O objetivo dele é capacitar civis e militares para a participação em operações de paz. E ele se traduz em uma única palavra, e perdoe pelo ufanismo: excelência. Excelência no produto final do seu trabalho. Dos 16 eventos de operação de paz que existem no mundo, nós temos participação direta com tropa em 2 em especial. No Haiti e no Líbano, nós temos presença de tropa. Então, essas tropas, elas têm que estar devidamente preparadas, sabendo qual é a missão, qual é o conteúdo, quais são as variáveis locais e respeitando isso, de forma que os procedimentos sejam os melhores possíveis. O povo brasileiro, ele é especial. O povo brasileiro é carismático, ele respeita, ele sabe se fazer respeitar. Tanto no Haiti, onde existe uma carência muito grande, existe uma necessidade de apoio por parte daquele povo, quanto no Líbano, onde as minorias, o conjugado de relacionamento dessas minorias é algo dificultoso, carece realmente de, primeiro, um perfil especial de pessoa para estar dentro desse conteúdo. Esse tipo de atividade, ele contribui para a projeção do país. Então, em tese, o Brasil, ele já vem, já de algum tempo, se colocando como protagonista no cenário mundial. O Departamento de Operação de Paz da ONU, o DPKO, eles anseiam por participação brasileira em pelo menos uma ou algumas das 16 missões de operação de paz que existem no mundo.